Olá, eu sou a Tia Maris, stream oficial da Mutum. Hoje eu trago para vocês aqui uma resenha maravilhosa do MLBB. A questão é, por que você deve baixar MLBB? E por que você deve incentivar os seus amigos a jogar? Vou mostrar aqui algumas plays e também montar um squad com os meus amigos da live para vocês verem tudo sobre esse jogo maravilhoso. Vou deixar também algumas recomendações de alguns streamers para que vocês assistem esses vídeos, para deixar vocês cada vez mais motivados e ajudar vocês no jogo. Nas rotas, equipamentos, itens, tudo mais que vocês precisam saber para fazer aquela partida da hora e também subir seu elo. Então esse vídeo é um vídeo mais explicativo e motivador porque você deve jogar MLBB. E aqui também já deixo um convite convidando vocês para participar da minha live. Nós fazemos gameplay tanto de ranqueada, como personalizada e X1 e também campeonato. Quer jogar com alguém? Não tem amigo? Se junte a gente. Venha jogar aqui com a gente também. Vários amigos, vários meninos muito legais que dão dicas maravilhosas. E você pode fazer parte dessa grande família. Um suporte. GPS dessa X1. Ah, deixa eu pegar a Glória Épica. Chama alguém da live, tia. Ô, Estigado, quer vir? Me chama. Estigado, não, manda ID, Estigado. 244 de link. Estigado, manda aí. ID. Qual o seu ID? Exclamação ID. É o primeiro. Não, você vai... Não, você vai mid mesmo. Tem que ver se o Estigado sabe jogar suporte. Ele sabe. Porque nós não tem suporte. Ô, Estigado, você não tem um time não pra participar do campeonato nosso? Ah, ele foi lavar louça. Eu vou escolher meu próprio caminho. Que bonitinho. A Fanny lava louça, você viu? Oi. Viu? Ele ajuda a mãe dele. KKK. Da hora. Fanny, dono de casa. Deve ser rapidinho usando os cabos, né, não, Kagura? O Dustin, dono de casa. Chama um som, uma levantadinha. Ah, Richard. Se tivesse visto, ele aprenderia. Se você pegar o Dark Fanny, arroba tia Maria, esse é um apelido pra poucos, tia KKKK. Era quando o Darkzinho era amante da Fanny. Arroba Matmono Kagura, eu real aprendo assistindo KKKKK. Eu não, aprendo jogando. Ei, diária é minha, tira o sonho da... Dino dance, Dino dance, Dino dance. Arroba Matmono Kagura, time Benedetta amigo. Titanian desapareceu. Que mulher. Milagre. Cadê a aposta? //. Ah, eu esqueci. Dino dance, Dino dance, Dino dance. Pronto, é liberado. Aposta liberada. Apostei tudo. Ah, fi! Você viu? Tu que é pobre sem nome não aposta alto, seu pobre a... Kipa, kipa, kipa. Tenho 14k de glu. A glusão aí, hein? Você viu, né? O Lap não catou aqui porque ele não quis. Ele ia papa aqui, o mais deixou pique e ficou com pena. Dino dance, Dino dance. Solado. Manda recal na Ruby, tia toxicidade.
Ingri Paimon. Oh, eu não posso fazer um roubo de vida, não? Eu gosto de bater e recuperar minha vida. Oh, eu ia matar, Fanny. Oh, ladrona. Inspirar já faz isso, não inventa. Mas faz só quando eu tô ultada, ué. Ladraquil. Aí o Elti faz isso. Tá, mas eu quero ter todo mundo... Faz força reunida, tia. Vice J recupera a vida com a Altai. Mas só isso, eu quero recuperar bastante. Aí você quer DMS SKSK. É, ué, eu quero demais mesmo. Eu vou lá catar o Nathan de novo. A Fanny vai catar. Ô, desgrama, catou. Olha pra isso. Quando tu tiver com menos 30% do HP, seu roubo de vida aumenta. Eu quase sei fazer isso, kkkk. Ainda mais com inspirar. GG. Quarenta e três a dois, credo. O vato do VS ia mandando emoji KK. GG. Eita, preula. Tá easy, hein, gente? Dá até medo. E assim eu fico feliz jogando de ADC. Oh, yeah. Olha pelo fole, bem-vindo. Levei 4K da torre. 4K? Ah lá, ó, GG, ó. Oh, yeah. Opa, valeu pelo fole, bem-vindo. Ô, oh, fiquei pratinha, mano, nem morri. Olha pra isso, 4/0, eu fiquei prata. Que é isso? Tá roubando. E aí, gente, gostaram dessa PTzinha? Ranqueada com o squad, amigos da live. E você viu? Tudo de bom. Só diversão. Isso que é jogar em squad, jogar em equipe. Maravilhoso. Se gostou, deixe seu like, compartilhe o vídeo. E bora pra play. Espero vocês na live. Fui, até o próximo vídeo.